23333. Alô, moçada! É saúde, é trabalho e educação. Pra vocês, o nosso deputado estadual, Renzo Vasconcelos. Nessa eleição agora eu quero deputado estadual, o jovem Renzo Vasconcelos. Vem pra cá votar você também. Renzo é trabalhador e luta a serviço do bem. 23333, agora enfim chegou nossa vez. 23333, experiência e humildade, melhor pra cidade. Vou votar no Renzo, que já mostrou grande destaque como vereador. Eu vou votar, vou digitar 23333. É o Renzo Vasconcelos, vou votar 23333 pra deputado estadual. 23333. Nessa eleição agora eu quero deputado estadual, o jovem Renzo Vasconcelos. Vem pra cá votar você também. Renzo é trabalhador e luta a serviço do bem. 23333, agora enfim chegou nossa vez. 23333, experiência e humildade, o melhor pra cidade. Vou votar no Renzo, que já mostrou grande destaque como vereador. Eu vou votar.